processo aqui, tá? Paudalho está ao vivo aqui assistindo esse evento do Paudalho. Nesse momento, Escola Estadual pulando bandeira. Estamos mostrando a comissão. Você que está chegando aí na live, vai compartilhando.
1-0 e empatou no final. Virou no primeiro jogo de 1-0, cara. Empatou no final. Vai jogar dele.